Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito sim que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles até não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o poço ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles até não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que
observar o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Mostre quem não quer ser livre. Então escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito sim que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai. Bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, contra o ódio, o preconceito, o doce ao longo dos anos. Foi isso que ele fez. Um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu conto eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai. Bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observar o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto
quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então pai, levanta daí, esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o gosto, ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Ódio, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair
como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Ansia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Escute quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito sim que nem seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até de demais pra resolver. Vou continuar avançando tudo em frente. E se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra
que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Vazia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Escute quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol desse sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol desse sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol desse sol. Marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez, são demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até dizer mais pra resolver. Continuar avançando tudo em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos da porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol desse sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol desse sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair,
como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Ansia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. De quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o bom louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Continuar avançando, tudo em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair,
como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles até não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu vou, todas eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando tudo em frente. E se quiserem me parar, vou ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Mortes, destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles até não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair,
como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles que não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles que não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair,
como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Você quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Tornei o demônio. Não deixo que roube minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai. Hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do sol. Os marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o doce, ao longo dos anos. Foi isso que ele fez. Um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu quanto eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. E se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai. Hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que
que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente mata os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, rindo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o poço ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu conto eu vou matar, e é tarde demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais de sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão
liberdade é algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, vamos curtir bem minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que meu seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o poço ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até dizer mais tarde vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia
pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o doce, o longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até dizer mais tarde vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer é parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Todo fã desejo meu, e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Vazia, pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente
finalmente nós seremos livres. Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Escute quem não quer ser livre. Então escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então pai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que nem seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, e os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando tudo em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Invade, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Escute quem não quer ser
sem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos. O que o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com tudo eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vou ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. De quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que meu seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer
sobre mim também. Tatakai, pagar eles todos eles, não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de mundo novo. Tatakai, ao som destral. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, contra o ódio, o preconceito, o bolso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com tudo eu vou matar, e até dizer mais tarde não pego. Vou continuar avançando tudo em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos da porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais de sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos eles, não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do estralo. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, e os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais de sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, pagar eles todos eles, não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai.
sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tataquei, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tataquei, esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tataquei, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tataquei, ao som do estralo. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorros, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, e os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tataquei, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tataquei, esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tataquei, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tataquei, ao som do estralo. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso, o longo dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar.
Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o bolso ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que
observar o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente mata os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito doce ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas segundos eu vou matar, e é tarde demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Hoje destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que
observar o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente mata os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, rindo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estalo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estalo. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do estalo. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o poço ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu quantos eu vou matar, e até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Morte, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estalo. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do estalo. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que
observar o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Vazia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí, esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do sol. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito, o gosto, ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar, e até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente, e se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu, e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade, eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao som do sol. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos.